Não é só uma bomba. É uma bomba relógio cronossapiana, tolo. Você vai destruir esse Ben 10 e a linha do tempo? Boa. Ao contrário, a detonação não vai encostar nesse Ben Tennyson nem na linha do tempo. Ela está projetada para apagar outras linhas do tempo da existência. Quais delas? Todas elas. Só essa linha do tempo vai permanecer intacta, enquanto todas as outras deixarão de existir. Assim, todos os Ben Tennysons fora dessa linha do tempo serão destruídos. Sou um Ben Tennyson alternativo de outra linha do tempo. O que acontece comigo? Ah, obrigado pela ajuda, Ion. O seu apoio agora não é mais necessário. Paradoxo? Cadê o Paradoxo? Eu não sei! Ele estava aqui agora mesmo e aí ele sumiu!